Se eu ficasse totalmente chapado e pudesse te ver pela última vez. Bom, talvez eu não tenha achado um título que queira dizer tudo que eu quero dizer. Talvez seja apenas uma carta para mim, pro meu vazio. Bom, queria dizer a verdade pelo menos por alguns minutos. Para não me afogar dentro de mim mesmo. Eu só queria que nós pudéssemos nos ver pela última vez. Só para ter a certeza que você nunca mais voltaria. Sei lá. Tudo parece tão difícil para mim. Eu só queria ficar em paz. E o único jeito que eu encontrei foi acabando com a. Acabando com a minha. Oh, foda-se. Foda-se o passado que a gente tem. Foda-se as lembranças que eu tenho de você. Foda-se o que você significa pra mim. Entendeu? Foda-se. Olha aqui. Eu só quero que você entenda que ainda dói aqui. Eu quero que você saiba que eu não sei dizer adeus. Isso aqui é um pesadelo. Isso aqui é um pesadelo, cara. Você sempre foi tão lindo. Por que você insiste em fazer isso comigo? Hein? Eu te amo. Agora você entende esse caos aqui que você causa dentro de mim? Você entende? Você entende o quanto você me faz falta? Eu só espero encontrar alguma coisa no fim disso tudo. Desculpa.